Oi, pessoal, tudo bem? Estamos de volta com mais um vídeo aqui do canal né, referente à parte de meteorologia. Né, no caso, mais um vídeo de leitura né, voltado à parte de polegada fracionária. Né, para quem viu o nosso vídeo ontem, né, a gente já fez um exemplo né, referente à polegada fracionária e aqui a gente vai fazer um segundo exemplo para reforçar aí, é, esse conhecimento. Bom, dá um zoom aqui. Um detalhe importante: né, no último vídeo eu até tinha comentado, né, fica sempre atento quando zero. Né, ultrapassar uma polegada ou duas, enfim, porque você já vai ter aquele valor ali é, fazendo parte da resposta. Então, nesse caso aqui é um exemplo desse: né, ou seja, o zero ele já ultrapassou uma polegada, né, então uma polegada já faz parte da resposta. Né, então, eu não vou me preocupar. Me, não vou precisar me preocupar com isso né? é só separar essa informação assim como se o zero tivesse ultrapassado os polegados eu não iria me, não iria precisar né, me preocupar com esse valor só era indicar ele ali na resposta beleza então no caso o que vai me preocupar é isso aqui né? a leitura referente ali a esse valor o qual é a mesma lógica do que a gente viu ontem só que esse traço aqui do 1 ele vai representar para a gente ali o zero ou seja, eu vou seguir a mesma lógica indicada anteriormente. Verifica a quantidade de espaços que o zero ultrapassou, multiplica por 128 e soma com a coincidência aqui da escala móvel. No caso, o zero ultrapassou esses espaços, né? ou seja, ultrapassou completamente. Né? Então, aqui a gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Né? Então, vou anotar aqui 11. E vou multiplicar por 8. Né? A multiplicação desse resultado, né? o produto aí dessa multiplicação, é só somar com a coincidência né? da escala móvel. Nesse caso, 11 multiplicado por 8 vai dar 88. E agora é só somar com o valor aqui da escala móvel. Né? Na escala móvel, o traço que está coincidindo é esse aqui. Né? Então a gente tem 1, 2, 3, 4. Então, seria ali a quarta divisão. Então nesse caso aí é só somar 88 mais 4. Né? 88 mais 4 vai dar exatamente 92. Então isso aqui é o que nos interessa agora com essa análise. Beleza, aí é aquela mesma lógica. esse valor, você vai deixar ele como numerador e 128 com denominador. Sempre vai ser dessa forma no outro vídeo a gente explicou né? porque a questão do 128, só que isso aqui não é a resposta final. Eu preciso simplificar ela, porque a gente tem aqui numerador e denominador par, e eu preciso, né, obviamente, adicionar a resposta 1. Né? Então a resposta vai ficar parcialmente. uma né? polegada 92, 128 avos de polegada. Porque a resposta é parcial eu preciso simplificar isso aqui. É, então, 92 e 128 são números pares, né? então dá para simplificar por 2. Né? No caso, é, 92 dividido por 2 vai dar 46. 128 né, dividido por 2 vai dar 64. Só que observa que novamente é um valor par. Né? Então, eu simplifico novamente. Né? 46 dividido por 2 vai dar 23. Né? E 64 dividido por 2 vai dar 32. Então é esse resultado aqui que me interessa. Então a resposta final é exatamente 1 polegada 23, é, 23 32 avos de polegada. Então essa aqui é a resposta final: 1 polegada 23 e 32 avos de polegada. Beleza? Então é isso. Não deixe de se inscrever no canal. Todos os dias vídeos novos né? curta, compartilhe. É, a gente tem uma, uma playlist né, de metrologia, tem uma série de vídeos lá ligados à parte de metrologia. Então, se você quiser mais vídeos dessa parte, né tanto de polegada como outros tipos de leitura, é só acessar a nossa playlist lá de metrologia que você vai encontrar vários vídeos. É, participe da nossa aba comunidade, né teste lá seus conhecimentos. Participe também, é, a gente tem três... É, provas, né? três avaliações que estão aí na descrição né? é, de assuntos gerais. O resultado também já sai no final da avaliação. Né? E é isso, curta, compartilhe, divulgue, ajude o nosso canal a se fortalecer e é isso. Valeu!